Temos companhia. Desgraçados! Yeah.
Lá tem outro. Preciso de ajuda!
feito disso. Yeah.
Parte!
por toda parte! Eu não quero morrer! Estão por toda parte! Yeah.
Parece que tem um zagueiro. Droga! Corre, droga!
Oi! Tem alguém aqui? Que diabos? Não está em condições de se levantar. Hã? Você é médico? Mais um empreendedor ultimamente. Espero que não beba. É difícil achar um fígado bom nesta cidade. Espera um pouco. Você fica quietinho e espera a sua vez. Isso é meu. Tá ouvindo? Você pegou tudo isso com essa gente. Não entendeu, não é, garoto? É preciso aproveitar a oportunidade ou o lucro se perde. Simples. Livre mercado. Isso é puro. Você é um assassino. Sou um homem de negócios. E você é minha próxima exportação. Bonitinho. Pronto. Isso deve passar. Sente. Renda-se. Isso não tá certo. Esperar o solteiro aqui.
Isso é cobiça pura. Pobre rapaz confuso. Esta nem foi uma dose completa. Tudo se resume à preparação. Deve ser a outra pilha de suprimentos. Vamos queimar essa merda. Chico, o sol já se levantou. Só um cão ficaria dormindo agora.
Toma isso aqui. Eu agradeço. Isso vai funcionar. Não posso aceitar. Isso certo. Agradeço. Que Deus te abençoe. Graças. Isso é pura loucura. Puta!
você foi intensa. Obrigada pela ajuda de antes. Experimenta isso. Graças. Eu agradeço. Muito agradável. Agradeço. Que Deus te abençoe. Levantou. Nenhum zumbi ainda. Conseguiu. Bom trabalho. Obrigado. Escuta, você e o Red são... Ei, Annie, eu recebi um sinal de socorro da Angel. Ah, você voltou. Não fica tão surpreso. O que está acontecendo? A Angel diz que tem um registro de computador na delegacia dos ataques contra civis. É de todas as câmeras. Vamos denunciar eles com isso. Uhum. Vamos encontrar a Angel. Ela acha que já sabe onde está. Posso ir para a delegacia? Se for só pegar os dados do computador. E aí, consegue? É. Eu consigo. A Angel está no segundo andar de um hotel em Central City, perto da piscina. Você vai para a delegacia, cuida disso e encontra a gente lá. Entendeu? Você é legal, Nick. Você é legal. Bem, Annie, temos que encontrar a Angel. Eu te protejo.